dos atuais líderes da Horda, quem você acha que pode ser o novo Warchief? A Blizzard parece estar reescrevendo a história de Pandaria, mas será que no final o líder da rebelião será mesmo o novo chefe guerreiro? Devemos lembrar que Evol'jin foi o primeiro a se rebelar contra Garrosh. E na verdade, Saurfang foi o primeiro, apesar de o foco da história ter mudado agora para Bane. Então, podemos dizer que se a história for igual a Pandaria, o novo chefe guerreiro será Saurfang. Mas devemos lembrar que ele não quer, e já disse isso inúmeras vezes. Então ficará para o segundo a se rebelar. Bane Casco Sangrento, que aliás já tem sofrido e sido preso por sua rebelião, como aconteceu com Vol'jin. Mas então devemos lembrar que ele não só é amigo de Anduin, humano, como de Jaina também. E nesse último caso, provou devolvendo o irmão de Jaina, que foi revivido por Sylvanas. Como os membros da Horda, em especial os orcs, que são extremamente intolerantes a humanos, vão aceitar um Tauren com esse perfil e histórico? Então, quem seria? Gallywix, que venderia a Horda inteira na primeira oportunidade? Rokkan, que está mais apagado que impressão no modo econômico? Talvez um dos líderes das raças aliadas, Talizra, a elfa da noite que acabou de entrar na facção e ainda está se recuperando do caos que sua cidade e povo acabaram de passar. Geirar, a orc magá que acabou de fugir do exército de Irel em Draenor e que concordou com Sylvanas em prender Bane? Ou será que Myla, a líder dos Tauren em Alta Montanha, que ainda está lidando com o seu povo há tanto dividido? Talange, a filha do rei que vendeu a própria alma e a de seus descendentes para defender um império já em cinzas? É difícil encontrar um líder honrado, preparado e principalmente respeitado por todos. Há muito tempo atrás, vimos um dos líderes mostrar um preparo incomum. Lorde Lortemar Teron. Precisamos estar preparados para o caso de uma revolta. Ha! Vai ser bom ensanguentar minha lâmina novamente. Pode ser contra a Aliança ou Mogus, não importa. Anara lá, Belore. Boa sorte. Espetacular! Continuem! Vão em frente! Sem piedade! Errou ao apoiar Sylvanas. Mas felizmente deu-se conta do erro que estava cometendo. Capunhal está fortificada! Pela nascente do sol, estamos sendo massacrados! Heróis, vão para as docas e derrubem as defesas na praia! Acabem com esse banho de sangue! Eu posso erguer seus mortos, Lorde Regente. Seus patrulheiros podem continuar lutando. Silvana! Deixe nossos corpos em paz ou darei um jeito em você aqui mesmo! Perdeu uma aliança com os Void Elfos. Que confiemos na sua? Você nega que os senhores do caos falam com você? Não foi você quem se entregou à sombra em Argos? No entanto, fez uma aliança firme com os Elfos da Noite. É isso que a Horda lhe oferece, Primeiro Arcanista. Junte-se a nós. Os portões de Lua Prata estão abertos. Em nome dos Filhos da Noite. Eu aceito a sua proposta. Deste dia em diante, Suramar lutará pela Horda. Gente. Entre todos os líderes, o mais preparado parece ser Lorthemar. Trago uma oferta do Alto Rei Anduin Ri. Eu tinha esperanças de que sua visita tivesse sido motivada por amor à Lua Prata, mas você veio aqui a mando do Reizinho da Aliança. Que Palavras decepção. audaciosas, Lorthemar. Que agora recebeu um momento de protagonismo em Nazjatar. Seria ele o novo Warchief?
Mas ainda há dúvidas se Sorrow Fang não encontrará motivos para continuar vivendo. Motivos para desistir de uma morte honrada e aceitar o manto de chefe guerreiro da Horda. Então, quem vocês acham que será o novo Archive da Horda? Sorrow Fang ou Lord Temar? Deixa aqui nos comentários e o porquê da tua escolha. A nossa visão, a gente acabou de falar. Muito obrigado por assistir. Snow Alaki, a Luna ilumine o teu caminho. Até a próxima.